Shop Tour Automóveis de hoje estava uma verdadeira tentação, hein? Quanta coisa boa, quanta oferta de carro. Então você que estava procurando o seu carro, tomara que você já tenha encontrado. Caso você não encontrou ainda, toda sexta-feira às 10 da noite, sábado e domingo 10 da manhã, tem mais Shop Tour Automóveis para você.